Porra, essa daqui é o bando de arrombado do caralho! Puta fumando merda. Na minha área, maconha. Me dá pra esse flagrante aqui, ô filho da puta. Isso aqui, moça, tabaco. É tabaco, é tabaco. Peraí, a gente mora aqui, a gente mora aqui, senhor. Moro no 5-2 ali. Isso é maconha? Não, é tabaco. Isso é tabaco. É tabaco, isso aqui. É tabaco. Vamos ver se a porra é tabaco. Não fuma, não. Foi? Não, moço, ó, o senhor vai sentir um gosto aí, que é outra... O senhor vai sentir um gosto aí diferente. Mas é porque a gente tem um tabaco... Com esse gostinho de prensado, é o que isso aqui? Prensado isso aqui? Isso é artesanal, um tabaco artesanal, porque eu faço lá em casa a árvore do tabaco. Eu plantei, aí eu recolho as plantas do tabaco, a folha, isso. E aí eu faço o tabaco. Como é que você consegue essa qualidade aqui, essas notas cítricas aqui? Como é que tu consegue isso aqui? Tempera... coisa com limão. Isso. E aí o gosto do limão passa pro tabaco. Aí fica esse gostinho que o senhor tá sentindo. É lemon.